acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Para vestir sua alma com uma aura vinda do elevado mundo espiritual, está no ar mais um programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Hoje o preletor Mário Gabriel França Silva responde: por que é irritadiça a pessoa que come carne? Verifica-se que aquele que faz uso de carne na alimentação, uso assim em grande quantidade, né, é mais impaciente, irrita-se mais facilmente do que um vegetariano ou herbívoro. E no quadro Sou Feliz, Fred Minicelli revela como a Aceite Onoye foi decisiva para que ele se recuperasse de uma desilusão no campo do amor. Então eu agradeço muito a Aceite Onoye, agradeço muito a meditação, porque no fundo tudo é fé, né? Ei, psiu, tire o dedo do controle remoto por um momento. Eu posso lhe garantir que se você não trocar de canal, você vai conseguir dar um clique na sua vida inteira e mudar, com certeza, os rumos do seu destino. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Aceite Onoye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800-770-2600, para 0-11-5074-4180 de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de dois volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800-770-2600 para 0-11-5074-4180 de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Aceite Onoye, agora em suas mãos. Fred Minicelli terminou um relacionamento afetivo e afundou-se num abismo. Mas uma força o resgatou quando não havia mais esperanças. Diante dele estava estendida a poderosa mão salvadora da Aceite Onoye. Confira agora no quadro Sou Feliz. Eu passei por um momento difícil, né, em abril desse ano, né, eu terminei um relacionamento e foi bem complicado, assim, conseguir continuar numa reta, né. E graças a Deus, né, eu vim aqui na Aceite Onoye, eu já era da Aceite Onoye, e pude vir aqui num seminário de divulgadores, que, nossa, eu voltei assim contra o pique. E depois desse seminário, eu continuei indo nas reuniões e também fui fazendo as meditações e comecei a fazer um apoio psicológico também, que me ajudou muito, né? E agora, graças a Deus, eu tentava fazer muito as meditações e, ao mesmo tempo, eu sabia que eu poderia chegar num momento legal da minha vida, que eu poderia vencer. E mesmo às vezes não tendo aquela fé inabalável, que eu ainda estou aprendendo a Aceite Onoye,
Eu sabia que Deus ia dar tudo certo para mim. E hoje, graças a Deus, eu tô com esse apoio, tanto da Seixonoye quanto da psicóloga, e hoje eu tô muito feliz, muito feliz. Eu consegui vender um apartamento, eu vendi dois apartamentos, comprei um outro, e faltava para eu comprar um... faltava pagar 10 mil reais desse apartamento. E eu cheguei e tinha um carro, vendi esse carro, só que eu deixei em consignação. E eu cheguei e falei pro dono do apartamento, falei, ó, por favor, espera mais 30 dias. E foi chegando o 18º, o 28º, o 29º dia, e esse carro não vendia. E eu estava fazendo oração, né? E mesmo até o momento que eu cheguei e falei, eu vou desistir, eu não vou mais fazer oração. E eu não fiz oração num dia, mas todas aquelas vibrações positivas que eu tinha já cultivado de todas as minhas outras orações, eu tenho certeza que foram atendidas, porque no 30º dia meu carro foi vendido, eu fui ontem, já deixei todos os documentos lá, e eu vou conseguir cumprir com a minha obrigação, e não vou precisar mais ficar pedindo para ninguém nesse sentido, né, dessa situação ruim, né? Então eu agradeço muito a Seixonoye, agradeço muito a meditação, porque no fundo tudo é fé, né? E eu consegui com a fé alcançar meu objetivo, e hoje eu tenho certeza que vai tudo dar certo, já deu certo. Muito obrigado, tudo de bom para vocês. A defesa do meio ambiente trouxe de carona uma discussão milenar sobre hábitos alimentares. O fato de consumirmos carne avançou para o terreno da ética, mas nós da Seitinaí abordamos todos os aspectos dessa questão. Por isso respondemos, por que é irritadiça a pessoa que come carne? Acompanhe na palestra do preletor Mário Gabriel França Silva. Vamos falar sobre por que irritadiça a pessoa que come carne. Ai, ai, ai. Que raiva, né? Antes disso, vamos explicar um pouquinho que, na realidade, principalmente para quem está nos assistindo pela primeira vez, né, o que a religião tem a ver com tudo isso. Mas, na realidade, é assim, antes disso, todo o ambiente, tudo aquilo que aparece ao nosso redor é reflexo da nossa... Poxa vida, né? Quarto dia... Treinamos bastante, né? É reflexo da nossa mente. Tudo aquilo que está ao nosso redor acaba sendo reflexo da nossa mente. Aquilo que está dentro de nós influencia aquilo que está fora de nós, né? Não há... Isso não é algo novo, vamos dizer assim, né? Muitas filosofias falam, religiões falam, olha, a sua atitude acaba influenciando também o seu ambiente. Mas talvez no dia a dia a gente acaba... não prestando atenção a esses detalhes. Então, aquilo que está dentro de mim, é o pensamento e a atitude, a minha crença, os meus sentimentos, acabam dando um resultado na minha vida diária, no meu cotidiano, positivo ou negativo, né? E aquilo que está fora de mim, influencia? Se eu deixar... Eu diria que sim, influencia, né? Claro, o deixar, né? Se eu deixar, influencia, a maioria das vezes eu deixo de uma forma inconsciente, né? Mas é claro que aquilo que está fora de mim também acaba influenciando, né? Se você não tem um preparo mental, postura mental, alegria de viver, se você encontra com uma pessoa mal-humorada, lhe dá alegria ou tristeza? Não. Então, aquilo que também está fora, muitas vezes, influencia aquilo que tem interno. Claro, para aquele que descobriu que é filho de Deus, que é perfeito, que tem capacidade infinita, dificilmente ele se deixa influenciar por coisas que não são da natureza do ser humano, né? Mas para aqueles que não têm consciência, naturalmente, acabam se deixando influenciar por aquilo que é externo, né? Hoje, falar da alimentação à base de carne... talvez está extremamente ligado às questões do meio ambiente, né? Ontem estava falando com um colega nosso, Fernando, ele está aí, Fernando, cadê o Fernando? Não? Está lá atrás, Fernando. Obrigado, Fernando. Ele estava me dando algumas dicas, né? A Seixonoye tem
uma literatura atual que fala, né, sobre o meio ambiente, o que, que está acontecendo. Esses dados, ontem estava conversando com o Fernando, que esses dados, na realidade, é algo global, né? Não se refere exclusivamente ao Brasil. E o Fernando, que trabalha na área, estava me explicando que, olha, hoje no Brasil está se fazendo muita coisa boa, né, para preservar o ambiente, para também usufruir também das riquezas naturais sem danificar o meio ambiente. Mas nosso tema aqui, né, na realidade, estaria muito mais ligado o que acontece com a pessoa que come demais carne, por que, que isso influencia? Eu gostaria de ler, né, este livro que foi escrito pelo fundador da Seichonoye, professor Masaharu Taniguchi. Ele disse assim: comer carne, quem come carne ingere justamente os vasos sanguíneos contidos na textura da carne. Na carne bovina, por exemplo, a maior parte do sangue é expelida, mas no interior dos vasos sanguíneos resta certa quantidade de sangue e, consequentemente, isso seria a antitoxina, né? Consequentemente, a antitoxina, a qual se tornaria não venenosa somente quando neutraliza-se a toxina da saliva. Quem é carnívoro está ingerindo essa substância venenosa toda vez que come carne, né? Ah, meu Deus, né? Vamos avançar aqui no livro. Não precisa se apavorar, viu? Não precisa ficar com medo, não. Vamos estudar aqui que postura mental que eu devo ter. Tá? A Seichonoye não é uma filosofia que diz assim, você tem que fazer isso, né? Olha, para ser da Seichonoye, você não pode comer carne. Não, nada disso, viu? A intenção da gente não é de forma alguma isso. A intenção da filosofia da Seichonoye é desenvolver o espírito perfeito, o homem, filho de Deus, o ser humano. A consequência disso vai ser como se fosse assim, um efeito colateral da sua conscientização, né? Da perfeição que existe dentro de você. De forma alguma, utilizamos o medo ou incutir o sentimento de culpa nas pessoas para que ocorra uma mudança. As pessoas que mudam de vida por medo, né, ou nutrindo o sentimento de pecado, o sentimento de culpa, na realidade não vai dar resultado. Se muda uma coisa, mas esse sentimento de culpa acaba provocando uma outra coisa. Perceberam? Esse sentimento de que eu estou errado acaba desenvolvendo uma outra situação. Então isso não é o verdadeiro, a verdadeira mudança, a verdadeira conscientização. A verdadeira conscientização, ela se dá quando é um processo natural. Bom, por explicação médica e pela observação do comportamento humano e animal, verifica-se que aquele que faz uso de carne na alimentação, uso assim em grande quantidade, né, é mais impaciente, irrita-se mais facilmente do que um vegetariano ou herbívoro, né? Uma pessoa que tem um costume de alimentar-se demais, principalmente de carne vermelha, ele tem um tipo de comportamento um pouco mais irritadiço, né, um pouco mais de impaciente, um pouco mais impaciente, de que uma outra pessoa que não tem esse hábito alimentar. A razão disso pode ser explicado assim: como consequência de estar constantemente absorvendo antitoxina ao comer carne, precisa neutralizá-la formando toxina em seu organismo, o que acarreta a solicitação fisiológica de se enfurecer. O carneiro ou cavalo raramente enfurece, mas o tigre e o leão se enfurecem facilmente. O homem também, quando está acostumado a comer carne, irrita disso. Por isso, as pessoas muito sensíveis, que não dormem bem, os especialistas recomendam evitar o regime à base de carne. Então, nós podemos perceber que também aquilo que é externo, se você não tem uma postura correta, né, uma vivência, o viver o Filho de Deus no seu dia a dia, você pode ser influenciado, né? Você pode ser influenciado por tudo isso. Então, aquilo que é externo pode, sim, influenciar o seu comportamento. Esses dados aqui, de que a pessoa é mais irritadiça, se alimenta muito à base de carne, isso não é a Seichonoye em si que fala. Ela reconhece como verdadeiro, mas é um dado científico, né? Pelas pesquisas que é feito, se pode se observar que
as pessoas que têm um hábito alimentar que a carne não é o prato principal, vamos dizer assim, eles têm um comportamento mais saudável, uma vida mais saudável, uma vida mais tranquila, uma vida sem tanta irritação assim. É. E agora, o que a gente faz, né? O que que a gente faz? Eu acredito que talvez a maioria, né, tenha um hábito alimentar à base de carne. Né? O que é que é necessário? O mestre fala assim. Primeiro, você não pode ser extremista. Dizendo assim, bom, a partir de agora acabou a carne. Ninguém come mais carne em casa, ninguém come mais carne também. Olha, está proibido. Não pode ser assim também. Por que que não pode ser assim também? Porque isso pode gerar conflito. Então adianta você criar conflito dentro de casa? Adianta você criar sentimento de culpa? Não. Então é necessário que novamente esse processo seja um processo natural, se for isso que você optar. Outro ponto importante diz assim. Contudo, do ponto de vista religioso, vamos falar sobre religião. O conselho é: não vos preocupeis acerca do que haveis de comer. Quem falou isso? Jesus Cristo falou isso, né? Não constitui problema se o alimento é de origem animal ou vegetal. Princípio. Basta comer com a mente em paz. E, sobretudo, agradecendo. Sentimento de gratidão. Agora, não é por esse motivo... que bom, né? Não é por esse motivo, né, que eu tenho que justificar. Não, mas eu como agradecendo. Não se preocupa, não, né? Não tem problema, pode mandar vir, eu como agradecendo. Estou muito feliz com isso. Na realidade, o correto do indivíduo é não alimentar-se à base de carne. Isso seria o natural, do ponto de vista religioso. Tá bom? Do ponto de vista religioso. Isso seria o natural. Né? Mas de uma forma natural, né, se vocês desejam chegar a esse ponto, é necessário que você não seja extremista e utilize, né, aliás, que você se alimente, independente de carne ou não, mas com esse sentimento de gratidão. Né? O sentimento de gratidão, olha como ele é importante. O sentimento de gratidão faz com que naturalmente o seu organismo, né, passe a sentir necessidade daquilo que é correto. E essa necessidade se manifesta no desejo de um tipo de alimentação mais saudável. Novamente aqui está o sentimento natural. Então, quem, novamente dirigindo-nos para as pessoas que estão nos assistindo, quer conhecer mais, quer saber um pouco mais, quer saber sobre, poxa, eu fiquei bastante interessado aí sobre essa questão da mente, ligue para a gente e as pessoas que ligarem e for a primeira vez que estão ligando para a Seichi Onoye, vocês estarão recebendo uma revista da Seichi Onoye de presente para você poder conhecer mais. Né? Então, ligue e você estará recebendo uma revista, né, de presente. Agora, na hora que você ligar, endereço certinho, CEP, tudo certinho, telefone, e com certeza nós estaremos enviando a você uma das nossas revistas, que seria a revista Puma Branca, Fonte de Luz ou Mundo Ideal, e aí você estará conhecendo bastante, né, sobre a doutrina da Seichi Onoye. Vamos mais avante. Basta comer com a mente em paz, agradecendo o que a providência nos concedeu. Né? Então, a alimentação, ela tem que ser considerada como providência de Deus. Né? Toda alimentação nossa, no dia a dia, quando você se alimenta com sentimento natural e considera como providência de Deus, mesmo talvez, se você tem pouquíssimos recursos, está vivendo a vida de penúria e talvez não tenha a alimentação que você deseja, agradeça aquilo que você tem. Né? Ou mesmo que não tenha absolutamente nada, não é verdade? Quando você agradece, reconhecendo que Deus já lhe concedeu, aí que aparece. Quando você agradece do fundo do seu coração, muito obrigado porque eu já tenho. E é Deus que mandou. É impossível, né, Deus não lhe conceder aquilo que você deseja. É impossível. Vamos ver o que o mestre, o Dr. Masahiro Taniguchi, nos fala mais ainda.
Se abordei aqui a questão da alimentação como carne, foi para explicar a influência da mente na transformação da matéria. Originariamente, na matéria não existe natureza venenosa. Olha que interessante aqui. Nem antitoxina. O que lhe confere caráter venenoso ou antitóxico é a força da mente. O veneno é materialização da força mental nociva. Quando o indivíduo tem uma força mental nociva, ele também pode alimentar-se do produto mais saudável. Mas mesmo assim, isso lhe proporciona, às vezes, algum mal-estar. Mas não é em si o alimento. É a força mental nociva. E ainda, né, se esse alimento, no caso da alimentação à base de carne, ele tem vida. Aliás, todos os alimentos têm vidas. Né? Mas quando é uma vida de animal, parece que no inconsciente do ser humano, ele sabe que esse animal deixou de viver para a sua alimentação. Por isso é necessário que você se alimente com um sentimento de gratidão. Né? Agradecendo aquela vida. Né? O veneno é a materialização da força mental nociva. De modo que essa força que existe primeiro e se materializa como veneno, não é a matéria que já existe por si venenosa. Se na própria matéria existisse inerente ao veneno, não haveria como anulá-lo pela força da mente. Olha que interessante. Se o veneno já existisse por si, não haveria como anulá-lo pela força da mente. Se ele fosse uma existência real, não haveria como anular. Mas como é materialização da mente, quando você procede no seu dia a dia agradecendo a providência de Deus, naturalmente isso deixa de existir. Essa experiência afirmada pela Seiichi Onoye, segundo o qual o veneno não é a própria matéria, e sim a manifestação da força da mente. E por isso desaparece espontaneamente quando atua uma força mental oposta. Acredito que muitas vezes já deve ter ouvido falar, olha, um grupo de pessoas se alimentou de determinado tipo de alimento, alguns passaram mal e outros não. Por que que alguns passaram mal se alimentaram do mesmo alimento e outros não? Porque para aqueles que tinham talvez uma mente em atrito, uma atitude mental nociva, né, aqueles componentes, em vez de nutrir, ser importantíssimo para o desenvolvimento dos seus órgãos, da matéria, corpo carnal, agiu de uma forma contrária. Mas não era um alimento em si. Na realidade, era a força da mente. Outros que talvez a mente não tinha, né, uma atitude mental nociva, acabaram não sofrendo absolutamente nada por isso. Pessoal, o tempo se esgotou. É um assunto que a gente poderia estudar muito, né? Bastante sobre isso. Eu recomendo novamente A Verdade da Vida, volume 2. A Verdade da Vida, volume 2. Como falei, um dos 40 volumes da Verdade da Vida. É um livro extraordinário, onde aqui você encontra a essência do ensinamento da Seiichi Onoye. O objetivo desse estudo de hoje, né, é fazer com que realmente as pessoas se conscientissem que no seu âmago existe o ser humano, que ele é perfeito. Né? Que o ambiente ele acaba sendo o reflexo da sua mente. Mas também aquilo que é exterior pode influenciar a sua mente. Né? Então, se você precisa de um auxílio a mais para mudar a sua vida, não se deixe influenciar pelas coisas e fatos que estão no seu interior. Dirija sua mente em Deus, agradeça a Deus, agradeça pela providência divina e viva uma vida natural. Viva uma vida de alegria, uma vida de felicidade, uma vida de júbilo, uma vida de esplendor, de crescimento constante. Muito obrigado, um forte abraço a quem nos está assistindo e a vocês que estão aqui com a gente. Teremos muito mais ainda para aprender sobre a Seiichi Onoye. Muito obrigado. Deixamos um sorriso que acompanhará você em todos os seus projetos. Assim se despede mais um programa Seiichi Onoye, um modo feliz de viver. Torne-se agora um com Deus, através do nosso momento de oração. Muito obrigado pela sua companhia. Até o nosso próximo encontro.
Oração para perdoar. Quando não se alcança o almejado, apesar de orar fervorosamente, às vezes há uma causa mental oculta. Não se perdoou alguma pessoa. Quando odiamos alguém, esse ódio se infiltra em nosso subconsciente e mesmo que o esqueçamos no consciente, ele continua latente. Tendo ódio no subconsciente, a oração torna-se inútil, ainda que seja fervorosa. Portanto, é necessário, antes de orar por algo, fazer oração de perdão. Quem perdoa é perdoado. Para isso, há as seguintes orações. Eu o perdoei e você me perdoou. Eu e você somos um só perante Deus. Eu o amo e você me ama também. Eu e você somos um só perante Deus. Eu lhe agradeço e você me agradece. Obrigado, obrigado, obrigado. Não existe mais nenhum ressentimento entre nós. Oro sinceramente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Deus o perdoou, portanto eu também o perdoo. Já perdoei a todas as pessoas e acolho a todas elas com o amor de Deus. Da mesma forma, Deus me perdoa os erros e me acolhe com seu imenso amor. O amor, a paz e a harmonia de Deus envolvem a mim e o outro. Eu o amo e ele me ama. Eu o compreendo e ele me compreende. Entre nós não há mal entendido algum. Quem ama não odeia, não vê defeito, não guarda rancor. Amar é compreender o outro e não exigir o impossível. Deus o perdoa, portanto também o perdoo. Através da divindade da Seichonoye, perdoo e envio-lhe ondas de amor. Eu amo você. Muito obrigado.